Salve, irmãos. Eu gostaria de ler aqui Salmos 100. Celebrar com júbilo ao Senhor, todos os moradores da terra, servir ao Senhor com alegria. Apresentai-vos a Ele como um canto. Sabei que o Senhor é Deus, foi Ele e não nós que nos fez povo seu e ovelhas do seu pasto. Entrai pelas portas dele com ações de graças e nos seus atos com louvor. Rendei graças e louvai o seu nome. Porque o Senhor é bom e o seu amor dura para sempre. E sua fidelidade tem dentes de geração em geração.